Quando questionados pela beleza do futebol e porque é que gostamos tanto desta modalidade, muitas são as razões que se podem enumerar. Mas talvez uma das afirmações mais recorrentes sejam acontecimentos como o campeonato do Leicester ou as remontadas feitas em noite de Champions. Qualquer que seja, o que nos apaixona é não sabermos o que vem amanhã. Mas e se mesmo antes de o jogo começar, o resultado já estiver decidido? E aliás, não só o jogo, como o campeonato. Já assistimos a casos desses, mas nunca em tão grande escala, ou assim pensamos nós, onde foram pronta e severamente punidos os intervenientes, como por exemplo o Calciopoli, onde vimos alguns dos gigantes italianos a serem despromovidos devido a resultados combinados. Porém, quando a força é tão poderosa e as coisas nunca chegam a público, vemos ao longo da história como do nada surgiu um período de monopólio de títulos tão grande que as suspeitas acabam por surgir. Afinal, quem irá impedir um ditador de dar à sua equipa do coração uma ajudazinha? Um homem que rege todo o país, como lhe bem parece, certamente não será diferente quanto ao futebol. Agora, num conselho e não numa ordem, juntem-se ao MTL, onde estão atualizados ao minuto sobre o mercado de transferências e vem descobrir quais os clubes que estamos a falar. Não menos importante é também a tua ajuda para o MTL crescer, por isso deixa o teu like, junta-te à nossa família, já somos quase 28 mil e nesta caminhada tem sido fantástico estar convosco. Ativem também as notificações para estarem a par dos últimos vídeos. Juntem-se a nós, na nossa equipa do Sorar, o melhor jogo de futebol digital, onde podes ganhar dinheiro e perder, por isso é preciso ter muita responsabilidade, mas nós adoramos o jogo. Sem mais demoras, vamos então conhecer qual é que é o clube que foi ajudado por um ditador, este que é o primeiro desta nova rubrica. É verdade, aquele que é considerado um dos, se não mesmo, o maior clube do mundo, voou há algum tempo sob a asa do general Francisco Franco, o ditador espanhol. Mas antes mesmo de irmos para detalhes nesta história, vamos dar-vos um dado tudo ou nada curioso. Apesar de o general Franco usar o Real Madrid como a bandeira da força espanhola no próprio país e na Europa, este era fã devoto dos colchoneros. Aliás, o projeto que este viria a desenvolver no outro clube da capital seria mesmo iniciado nos rojiblancos. Ora, vamos voltar à década de 50, onde cerca de 15 anos depois do golpe de Estado, General Franco era à frente de Estado de Espanha e procurava algo para pôr o orgulho e a imagem da Espanha franquista. Ora, na altura, os clubes com mais sucesso na terra de nuestros hermanos eram o Barça e o Athletic Bilbao. Ora, sendo estes da região da Catalunha e dos Países Bascos, respectivamente, como estando a Espanha em guerra civil e sendo estas duas zonas que lutavam pela sua independência, o generalíssimo via isto como uma afronta para a sua ideia espanhola. Estando o domínio do campeonato interno repartido entre os catalães e os bascos, onde em cerca de 20 anos de competição, as duas entidades tinham em conjunto 11 campeonatos espanhóis perante os meros dois campeonatos conquistados pelos merengues. Isto, juntando às 17 taças espanholas do Athletic e as 10 do Barça, o gigante madrileno vivera um período na sombra destes dois emblemas. Para impulsionar o sucesso dos blancos, Franco mandou construir o Santiago Bernabéu e proporcionou meios para que o estádio fosse construído num tempo recorde de apenas 3 anos. Sendo até cedido diretamente dos cofres do Estado 987 mil pesetas na altura, proporcionando assim instalações que nenhum clube espanhol na altura se podia dar ao luxo de ter, onde muitos, se não quase todos, ainda estavam a recuperar dos danos feitos pela Guerra Civil. Ora, o quadro de presidência do Real Madrid contava com altas patentes do Estado, sendo o presidente, Santiago Bernabéu, onde servindo este Franco na guerra e agora no comando de uma equipa que estava com vastos problemas financeiros, Bernabéu usava todas as suas conexões para impulsionar o crescimento do clube. Portanto,
para além de Franco ter construído um dos maiores estádios da Europa, onde o batizou com o nome do próprio Bernabéu, não ficaria por aqui no que toca a estender a mão aos merengues. Seguiriam-se uma mão cheia de decretos e medidas que visavam ajudar o clube da capital espanhola e também prejudicar os outros restantes. Um dos mais notórios exemplos que temos para oferecer foi a contratação de Alfredo Di Stéfano, onde estaria tudo acordado para este vestir a camisola blaugrana e Franco desviou-o para a camisola alvo da equipa do Real. Não fosse isto suficiente, também grande parte dos jogos dos blancos já estavam combinados com os próprios árbitros e quando não havia este acordo prévio, entrava em ação o clássico suborno. Sabe-se também da existência de grandes jantares e convívios dados no dia antes dos jogos, onde os árbitros e as suas famílias eram convidadas de honra, sempre recebidos com flores e presentes por parte dos diretores merengues, que perante isto limitavam-se a dizer que era uma questão de cortesia. Com as condições dadas fora das quatro linhas, a verdade é que dentro destas, os blancos também não davam tréguas. Com um dos melhores, ou quiçá mesmo o melhor plantel da Europa na altura, os merengues limparam praticamente tudo o que era troféu, conquistando em 16 anos 12 troféus de campeão, chegariam também à conquista da sua 11ª Taça do Rei e conquistariam também a Europa, onde nas primeiras 5 edições da Champions venceriam as 5, tendo visto o Benfica a interromper o seu monopólio europeu, conquistando por 2 vezes consecutivas este tão cobiçado troféu, uma perante os seus eternos rivais do Barcelona e outra contra o próprio Real Madrid. Daqui para a frente, os merengues tornaram-se a superpotência que todos nós conhecemos, levando já consigo 13 troféus da Champions, a uma distância bastante considerável do segundo dono de mais orelhudas, o AC Milan, que conta já com 7 troféus conquistados na mais cobiçada competição de clubes. Assim como atualmente segue bastante confortável a nível de campeonatos, onde já leva 34 domésticos perante 26 que o Barcelona ostenta, sendo o segundo clube mais galardoado. Só mesmo na Taça do Rei é que o Barça passa a perna ao Real, contando já com 31 troféus perante os 19 dos merengues, assim como mais uma supertaça espanhola. Pois bem, não há como negar o quão grande este clube é e seria mesmo justo atribuir tudo isto a um par de anos em que esteve, tal como muitas outras organizações, sob a alçada do General Franco. Bem, acho que fica mesmo à opinião de cada um de nós, mas deixamos aqui uma última nota. O Real Madrid não esteve em crise só antes de chegar Franco e das vezes seguintes que teve, não pôde contar com a ajuda do Generalíssimo, conseguindo mesmo assim reerguer-se novamente para os maiores palcos do futebol europeu. Será esta a mancha negra que para sempre marcará a história dos merengues ou será esta apenas mais uma cicatriz de tempos mais complicados do clube espanhol? Fica a cada um de nós o que sentimos a ver este emblema. Campeões, obrigado pela preferência aqui no MTL. Já sabes que aqui ficas sempre atualizado ao minuto sobre o mercado de transferências. Deixa o teu like, ajuda o projeto a crescer e quanto a nós, vemo-nos no próximo episódio.